Eu sei que você tem força, tem sonhos, tem vontades e desejos. Provavelmente você pensa muito nos seus medos, incapacidades. Isso, quando vira preocupação, paralisa você, inibe você. Talvez quando você pensa no seu futuro, quando olha para frente, é a ansiedade da preocupação que lhe provoca angústia. Quantas vezes você já disse a si mesmo que deixará de chorar, de se lamentar, de sonhar, de desejar ser feliz, mas acabou não cumprindo? Eu sei que a voz do medo é tremendamente assustadora, mas o abraço da esperança é mais forte. Você pede conselho aos amigos, pede força a Deus, porque apesar de tudo ainda sonha em ter o sentimento de alegria no peito. Certamente você ama a vida, você deseja a felicidade. Quantas vezes à noite nos seus pensamentos surge a mensagem: amanhã, quando acordar, quem me dera que tudo pudesse estar resolvido, sentir-me bem? Sim, você quer. Você quer ir em frente. Você gosta da vida, você importa-se com ela. A cada segundo da sua vida, você é a sua maior força, mas pode igualmente ser o seu pior inimigo. Certamente conhece muito bem os dois caminhos. O caminho em que é o seu maior aliado ou seu pior inimigo. A vida exige que você caminhe em frente, mesmo ferido, mesmo sem vontade. A vida de cada humano é cheia de altos e baixos, tristezas, alegrias e acontecimentos que, consequentemente, mexem com o nosso humor e testam nossa capacidade de autocontrole. Pense sobre o que significa ter sucesso para você nesse exato momento. E que tipo de ação levaria você a alcançar esse sucesso? É muito fácil achar que as regras do jogo da vida não deveriam mudar nunca, mas as circunstâncias e as exigências mudam constantemente. Nunca se esqueça, porém, que as suas metas devem estar aliadas com os valores éticos e morais que lhes são mais caros, pois se não for assim, seu subconsciente boicotará seus pensamentos, não permitindo que você alcance seus propósitos. O mundo é do jeito que é. O que realmente faz a diferença é a forma como interpretamos os acontecimentos de nossas vidas e o aprendizado que tiramos, especialmente dos acontecimentos negativos. O seu despertar é o que de fato fará a diferença. Desperte a força que há dentro de você. Pergunto-me às vezes, o que nos leva a escolher uma vida sem sonhos? Não podemos caminhar sozinhos, e quando caminhamos, precisamos assumir o compromisso de que sempre iremos adiante. Sonhe com o que você quiser, vá para onde você queira ir, seja o que você quer ser, porque você possui apenas uma vida. Estou aqui é para viver, cair, aprender, levantar e seguir em frente. Quando você tem um sonho que parece impossível para você, os outros riem, debocham, falam que não é para você ou dizem para não sonhar muito alto. Mas se você não tentar, vai adiantar alguma coisa? Decidi que o que eu queria era isso mesmo. Sabendo que eu tinha outras habilidades, eu não tirei o foco do que eu queria realmente para mim. Você já teve um sonho que parecia tão real que quando acordou não sabia em que acreditar? Às vezes a vida é mais estranha do que um sonho. A vida te dá uma rasteira. Você cai, tropeça, você sente dor, perde o rumo. E a vida segue. Sua imaginação te preenche? É, meu amigo, a única coisa que eu te peço hoje é: não tenha medo. Seja você mesmo, seja audacioso em um mundo cheio de coisas comuns. Seja intenso em tudo que fizer cada segundo, pois alguns segundos valem por anos de lembranças. As pessoas costumam dizer: a vida é complicada. Eu digo: não, não é. Apenas não sabemos enxergar o caminho certo. Somos nós que não sabemos enxergar a diferença entre o real e o ilusório. Um sonho possível. Aprendi muito cedo que o sonho é mais que a realidade. Tenha sempre um sonho.
e tente esquecer os dias nublados e sombrios. Temos que viver e andar nos lugares onde realmente nos sentimos bem. Fazer o que realmente sabemos e gostamos de fazer e não passar a vida toda com medo de se arriscar, de perder, de se decepcionar. A felicidade é para quem não tem medo dela. É para quem luta, mesmo correndo o risco de perder. É para quem corre atrás dos seus sonhos. Cada um sabe a necessidade e a responsabilidade que carrega dentro de si. Nunca desista de seus sonhos, por mais complicados que sejam. Faça o possível para que seus sonhos se tornem realidade. Os sonhos não determinam o lugar onde vocês vão chegar, mas produzem a força necessária para tirá-los do lugar em que vocês estão. Você precisa agradecer a Deus pela vida e por tudo que já viveu. Agora, levante-se e comece a fazer a sua história. Corra, viva, faça aquilo que tens vontade e não esqueça para o que irão pensar de você. Fica aqui meu conselho. Não tenhas medo. Tenha fé e acredite que por mais que tenham pessoas torcendo contra você, também terá pessoas a seu favor. Sou uma dessas. Sempre acredito. Um sonho é possível. Seu sonho é possível. Você precisa apenas de uma coisa. Acreditar nele. A verdade é que nós estamos aqui apenas de passagem. A gente pensa que a vida é para sempre, mas esquece que nada é para sempre. Passamos a vida numa correria como se fôssemos robôs que nascem já montados e programados. O ser humano vive ou simplesmente sobrevive? Pois, não sei, a vida além de curta é um mistério, sendo assim devemos vivê-la como se não houvesse amanhã. No entanto, quem somos nós para falar sobre a vida ou como ela deve ser? A vida é curta, longa, triste, alegre, divertida, assustadora, fácil, complicada, tudo isso e mais alguma coisa. Ou é simplesmente a vida? Resta-nos aprender a viver, fazer o caminho que nos foi atribuído, deixar ou não a nossa marca e depois simplesmente partir. E ter esperança de que esta vida, sem sentido, no fim, nos ensine o sentido. Acredito que a vida tem algo reservado para cada um de nós. Aproveite cada momento da sua vida ao máximo. Passe o maior tempo possível com as pessoas que você ama, família, amigos e amores, e torne esses momentos inesquecíveis. Pode ser a última vez que vocês estejam juntos, vivendo e aprendendo. Problemas, esses todos temos. Pode ter certeza, a diferença é saber que um dia todos eles, mais cedo ou mais tarde, vão se resolver e provavelmente daí surgirão outros. Não podemos ficar esperando a ausência de problemas para sermos felizes. A felicidade está aí, de graça, e para quem quiser tê-la. O que precisamos é saber enxergá-la em cada pequeno presente que recebemos o tempo todo em nossas vidas. Na vida não importa como somos. O que vale é que alguém nos aprecie e nos aceite, amando-nos incondicionalmente. A vida nos proporciona muitos momentos, aprendizados e decisões. Aproveite a vida da melhor forma possível. Ontem era janeiro, rapidamente hoje é dezembro e amanhã novamente janeiro será. E assim vai passando, flores, sol, folhas e frio. A vida em forma de estações como prova de que o tempo segue reto. Até que, com fé naquele, vida e saúde possamos ver ruga, feliz no reflexo do espelho. Essa vida é bem rápida para a gente desperdiçá-la com o que não vale a pena. Não conduza a nossa felicidade, o nosso esforço e cada suspiro nessa nossa passagem por aqui. Aproveite da melhor forma. Cada pessoa tem sempre alguma coisa para partilhar, sabia? Fico aqui com minhas palavras desejando que você receba todas as energias e bênçãos. Viva a sua vida com entusiasmo e com muita positividade. Deus nos deu o dom da vida, não para desperdiçarmos, mas para descobrirmos o essencial para ser feliz. Quem disse que escolher significa fazer prevalecer a própria vontade? A forma como somos criados, as experiências que tivemos, os conselhos que recebemos,
As circunstâncias da vida podem nos conduzir a lugares indesejados. Mas cabe a nós corrigirmos essa rota, não importa o tempo que leve. Muitas vezes não temos como fazer prevalecer aquilo que queremos. Hoje percebo que preciso encarar, dar o rosto à tapa e seguir em frente, independente de qualquer coisa. A vida te dá escolhas, e essas escolhas têm consequências que dependem de você seguir ou parar. Tem aquele velho ditado, se não arriscar nunca vamos saber, não é mesmo? A certeza é o que nos mantém, a fé é o que nos faz continuar. A intuição de que vamos avançar no que estamos investindo é o que nos faz seguir em frente. Somos os responsáveis por nossos atos. Não queria atribuir essa incumbência a terceiros. Foi você quem escolheu. Assuma sua responsabilidade. Você pode errar ao escolher. Isso também se dá a não escolher. Lembre-se, pela omissão também somos responsáveis. Nada é definitivo, embora muitas vezes insistimos e investimos em enganos que nos desviam da nossa verdadeira rota. Muitas vezes coisas indesejadas nos acontecem para aprendermos a sermos melhores. Precisamos aprender a lidar com as emoções, desenvolver nossa consciência, nos transformar. Não somos sozinhos. Somos nós, humanos e humanas, reféns de nossas escolhas, reféns de nossas ações, muitas vezes desumanas e outras humanizadoras. Há momentos em nossas vidas que podemos fazer escolhas, podemos agir, podemos criar uma situação, podemos resolver as coisas do nosso jeito, mas em outros, a única e melhor opção é esperar. Então, nosso posicionamento adia ou encurta o caminho para vivermos felizes? Agir por impulso, agredir, ofender, desrespeitar, mentir, corromper, adiam a conquista de uma vida com sentido? A retribuição disso é o sofrimento, a desilusão, a angústia, a tristeza, a dor, a infelicidade. Tudo o que acontece na nossa vida são respostas fiéis às nossas atitudes. Atitudes são escolhas, portanto, como você quer viver? Eu escolho ter uma vida de conquistas, paz, realizações, felicidade, prosperidade, amor, respeito, honestidade, generosidade, gratidão, confiança. Fico na torcida de que suas escolhas tenham levado você a caminhos de luz. Espero que ninguém, que nenhum faça você desistir, que nenhum faça você parar e que nenhum impeça de realizar seus sonhos. A vida reserva um prêmio maravilhoso para aquele que persiste. Enfrente seu caminho com coragem, não tenha medo da crítica dos outros. E, sobretudo, não se deixe paralisar por sua própria crítica. Nós só aprendemos a andar verdadeiramente quando, enfim, lançamos-nos no espaço sem medo de cair, sem depender de nada, nem da ajuda de ninguém. E aí você pode achar que você tem segurança para andar porque já sabe andar. Mas é o contrário. Você sabe andar porque teve coragem, porque teve segurança primeiro. É apenas questão de vencer o medo. Vença o medo e verás um mundo de possibilidades desdobrar-se diante de teus olhos. Coragem mesmo é optar por um caminho diferente, confiar mais na intuição do que em estatísticas. Os sonhos precisam de persistência e coragem para serem realizados. Nós os regamos com os nossos erros, fragilidades e dificuldades. Quando lutamos por eles, nem sempre as pessoas que nos rodeiam, nos apoiam e nos compreendem. Às vezes somos obrigados a tomar atitudes solitárias, tendo como companheiros apenas nossos próprios sonhos. Eu admiro as pessoas que acordam de manhã com alegria no coração e a coragem de levantar depois das quedas. Não precisam de elogios nem de aplausos. Eu admiro você que tem a humildade para estudar e aprender. Eu admiro sua busca por fazer o que sua alma pede. Eu admiro você que com humildade e dedicação faz a vida acontecer. Porque é preciso coragem para se arriscar num futuro incerto. Coragem não é para qualquer um. Coragem é para quem tem vontade. O que você está esperando? Talvez você esteja preocupado demais, desanimado com essa ou aquela situação, vivendo sob grande tensão. Às vezes, nos pegamos pensando no passado
um tempo onde as coisas talvez eram melhores que hoje, ou sobre o futuro, onde poderemos realizar alguns de nossos desejos. Motivação é manter-se em equilíbrio, mesmo diante das adversidades. É uma força interior que se modifica a cada momento durante toda a vida. Acredite na vida, mesmo que ela te traga dor, e mesmo que ninguém o ame, pois a dor, o medo e a solidão também são sentimentos da natureza humana. Mas acredite na vida, porque no final os sentimentos ruins irão passar e os bons momentos irão permanecer em sua memória. Mas, sobretudo, acredite em você mesmo. Faça com que a cada manhã você se torne melhor. Um sonho bem trabalhado ele transforma em entusiasmo, motivação, compromisso e vontade de vencer. Se você quer mudar, se quer conseguir algo, se tem alguma meta ou plano a ser alcançado, se você realmente quer algo na vida, terá de mudar seu comportamento, superar seus maus hábitos. Será desafiador, será cansativo. O resultado está sempre no risco de 50% de felicidade e sucesso ou 50% de lamento e fracasso, mas é preciso agir. Muitas vezes, ou melhor, quase sempre, o que define o que é ou não impossível somos nós mesmos, pelo simples fato de não acreditarmos ser possível alcançarmos determinados objetivos e, por consequência, acabamos nos auto-sabotando. Existe aquele triste momento que você perde, você se ilude, você erra e você chora. Tudo isso faz parte do momento, porém é nessa hora que precisará de força para continuar, humildade para levantar e determinação para seguir em frente. A vida resume-se em uma frase: continuar em frente, recupere-se do que passou, prepare-se para o que virá, seja forte para cair novamente e se levantar rápido o suficiente para não deixar nenhum momento da sua vida passar. Podemos fazer muitas coisas. Já reparou que às vezes nos perguntamos como ele conseguiu isso? Faça por onde, faça por merecer, lute, batalhe, não desista. Se tiver que tentar de novo, tente. Não pense que falhou, pense que deu vários passos até acertar. O passado é o caminho percorrido que ficou para trás. Se desapegar e sorrir para ele é como entender que a vida é feita de ciclos, variações crescentes, altos e baixos, mas que tudo pode ser contornado com visões e opiniões diferentes. Seja diferente! Não deixe cada segundo de seu momento ser levado pelo tempo rapidamente. Fique atento a tudo o que você possa aproveitar em cada segundo, não pensando no último e sim nos melhores momentos que virão. Um dia tem muitas horas, minutos e vários segundos. Em algum momento nesse tempo, algo vai dar certo. A lição fundamental é saber fracassar e entender que sucesso tem como base a capacidade de fracassar e continuar em frente, tentando sempre. Uma pessoa de sucesso não é exclusivamente aquela que possui altos níveis de conhecimento, de estratégias, de criatividade e de condições financeiras, mas principalmente é aquela que faz mais do que o suficiente, faz o melhor e o possível com o que tem disponível. Sucesso tem a ver com determinação e disposição. Claro que não vivemos somente de pensamentos positivos. O que fazemos com os negativos? Esqueça eles. Um sonho bem trabalhado, ele transforma em entusiasmo, motivação, compromisso e vontade de vencer. Ele nos faz ter melhores condições, estímulos, recursos internos e externos materiais e emocionais para nos tornarmos reais. Se você quer mudar, se quer conseguir algo, se tem alguma meta ou plano a ser alcançado, se você realmente quer algo na vida, terá de mudar seu comportamento, superar seus maus hábitos. Será desafiador, será cansativo. A única coisa que vai te deixar feliz esse ano e os próximos é simplesmente arriscar. Chega sempre a hora em que não basta pensar, não basta juntar. Chega um tempo que agir é a única opção. Mas o único jeito de se conseguir fazer algo por horas e horas é se você encontrar algo que realmente esteja interessado em fazer. E mãos à obra. Sua. Em muitas situações, tentamos fazer consertos e remendos, mas na verdade é preciso uma mudança radical, um recomeço. Acredito que conquistas e sonhos dependem somente de você mesmo e que o céu é o limite.
Acredito que o destino traça nossas vidas desde o momento que nascemos e que cada um escolhe como vai ser o seu traçado nesse caminho. Acredito que não só porque você hoje está mal, deverá ficar assim a vida toda. Lembre-se que após uma tempestade sempre haverá um céu lindo esperando por ti. Acredito que errar faz parte das nossas vidas e que nos erros encontramos a solução das nossas fraquezas. O importante é acreditar em você mesmo, nos seus sonhos, ideias, sejam eles os mais loucos e absurdos. Acreditar em seu potencial e no que você faz e pronto. O importante é ser você mesmo. Onde está a sua coragem? Não espere que o mundo lhe dê os melhores caminhos para a sua vida. Olhe para dentro de você, olhe para dentro do seu coração. Agora o que você sente pode ser uma dor imensa e muita dificuldade de seguir em frente. Você pode se sentir paralisado nesse momento, mas respire fundo e encontre a força que há dentro de você. Não espere que o mundo lhe dê os melhores caminhos para a sua vida. Vamos viver, o mundo não para você, então siga a sua vida. Não fique dependente de ninguém. Se não está fácil, é porque você ainda não alcançou a vitória. Tudo isso faz parte do momento, porém, é nessa hora que precisará de força para continuar, humildade para levantar e determinação de seguir em frente e a capacidade de entender que acaba de acontecer mais um aprendizado. O sofrimento pode derrubar quanto fortalecer, mas para as pessoas como você, ele serve como um impulsionador. Mostre para si mesmo e para o mundo que nada pode lhe fazer desistir dos seus sonhos, da sua vida. Continue seguindo em frente, seja forte, mantenha a leveza e não se vitimize diante das adversidades da vida. Valorize tudo o que aconteceu na sua vida e descubra o poder de transformar a dor em força. Quando você menos esperar, toda a coragem que você tem aí guardada vai aflorar e você vai se reerguer novamente. Apenas não desista. Edição Lucas Andrelli. Locução Nando Pinheiro. Descubra o método que vai transformar e virar de vez a chave da sua mente para o sucesso em apenas 21 dias. Você precisa de um método eficaz para superar os medos e bloqueios inconscientes que impedem sua felicidade, sucesso e realização. Acesse agora o primeiro link na descrição e transforme de vez a sua vida. Acesse agora www.metamorfose21dias.com.br.